Os que vieram nos dirigir, já estão no coração.
Como que não tem nesta casa um testamento? Se o filho tivesse vindo, a nossa vida tinha sido muito melhor que a gente. Sabes que um filho aproxima muito mais um casal. Mas quando não se estima, nada há que faça mal. Estou muito feliz por assim te ouvir falar. Sabes que eu sempre quis um filho ou uma filha adotada. Mas é como tu dizes, eu sou a teu favor. Para a gente ser feliz, precisa apenas de amor. Dinheiro não tem faltado. E contigo do meu lado, eu estou sempre bom. Há para aí tantos casais que têm filhos jamais e nós não temos ninguém. E já lá vão alguns anos que nós estamos casados. Com enganos e desenganos, mas ultrapassados. Pois sabes que a vida é assim. Nem sempre ela nos dá tudo aquilo que queremos. Mas o que conta para mim e que sempre contará é o amor que nós temos. Só tu me fazes sentir na vida um outro ser. Hoje eu nunca te menti, mas tão bem quero ouvir a tua boca a dizer aquilo que eu sou para ti. Não precisas perguntar, nem eu preciso dizer, porque calas, eu tenho dado. Mas eu posso adivinhar que não me hei de arrepender de tanto te ter amado. Deus deu-me um coração sem acomodado e sem fato. Para caber a paixão do melhor amor. Sem ti, eu não sei nada. Sem ti, será o meu fim. Eu sou feliz por ser amada. Sou feliz por ser amada. A toda a hora do dia, a tua fisionomia não sai do pensamento. E quando te avisto, então, se agita meu coração num grande contentamento. É sempre curta a distância, mas por ser curta, mais sabe, Deus quer que a ganância de estarmos sós nunca acabe. Se deixares de me querer como quer o meu coração, ver-me-ás, então, nos braços da solidão. O teu perfil solitor embeleza e dá mais vida ao nosso meio ambiente. Não deixamos nosso que alguma mente de vida estrague o que a gente sabe. Frases tão lindas assim até me causa emoção. Aproxima-te de mim e ouve meu coração. Estava atento tão forte para te dizer a verdade. Eu sou um homem de sorte e contando a cidade. Só temos a agradecer a Cristo Nosso Senhor por nos permitir viver sempre com paz. Eu amo sinceramente, este homem até ao fim, mas eu sei que ele não
pode ser o mesmo amor por mim. Senhores, não vou contar o que se está a passar e a minha situação. Sou uma pobre empregada que acaba apaixonada pelo homem do seu patrão. Sei que não sou a primeira a cometer esta asneira, mas eu falo só por mim. Embora a gente bombeira, quase sempre acaba assim. Estou grávida. Vou ser mãe. Não consegui resistir a tamanha tentação. Meu filho foi muito bem. Seu pai irá permitir a sua filiação? O que é que estás a dizer? Tenho a impressão que eu... Estou grávida. E vou ser a mãe do filho seu. Eu já sabia. Estás louca? Se não mesmo atrevida. Ora, tu vais ter calar a boca para o resto da tua vida. Vou calar e vou sofrer. Com muita resignação, sempre como até aqui. Mas este filho vou ter. Como sinal de paixão, sempre. A mentira está calada. Esse filho não é meu, nem me podes provar. Eu não fui culpada, mas sabe bem que ele é seu. A mim não me pode negar. E olha, por tua confiança, não vais ter esta criança só para me envergonhar. Quem foi que disse assim? Isso eu ia fazer. O filho que tenho aqui dentro de mim vai nascer. Eu nunca vou permitir um pai se o filho matar. É que eu tenho que sair para sempre. Ah, vais sair sim, senhora. E não interessa o que tu fazes. Pois a partir de agora, aqui não trabalhas mais. Já que assim tem de ser. E do seu dever se esquece. Eu não vou sair de dizer tudo aquilo que me merece. Sei que me posso culpar por ter sido liana ao outro não se quer. E o que se pode chamar a um homem que engana a sua própria mulher? Posto o maior culpado, eu também por ser assim. Se tivesse preparado, tinha tido mais cuidado para não haver este filho. Sob o meu ponto de vista, acho que és egoísta, mas não muito talvez. Pois já me vou corrigir para não voltar a cair nesta baixinha outra vez. Não pensaste nunca mais que foram circunstâncias iguais em que isto aconteceu? Nem pensaste com certeza que sou cara e a fraqueza da natureza me deu? Sinto-me envergonhada, até mesmo intimidada pelo que pensas de mim. Mas eu quero deixar-vos bem. Eu nunca provoquei ninguém nem sou baixada assim. Sabes bem que só te tenho entendido que nada. Depois de quando escutei que a tua boca falava, dizias ter meu amigo que bem no meu lado estás. Foi só o gozar comigo. Olha, isso não se faz. Muito estou a sofrer, mas o que é de fazer não posso matar. Se tivesse dinheiro, voava para o estrangeiro até a dor me passar. Pensas que a chorar e vou ter dó de ti? Um cheque te vou passar e desaparece da vida. Malvado, não sei. Não preciso desse dinheiro para meu filho sustentar. Dinheiro assim só recorre da maldade em teu olhar. Com ele, cobro uma corda para te ires a pegar. Sei que me vou arrepender pelo teu fracasso. Mas meu filho vai viver sem a ajuda do Picasso. Estás sempre mais mal criada do que eu sou para ti. O que é que se passa aqui? Oh, meu amor, não há nada. Nada? Não é bem assim. Pelo que estou a ver. O que é que escondes de mim que eu não posso saber? Minha senhora, não há nada. Eu fui culpada pelo que aconteceu. Descuidei-me e esqueci. E uma hora não cumpri com o seu marido. Por isso, não se castiga quem se esquece comigo. És uma empregada à espera. Daqui, não o podes sair. Rita. Deixa andar a Marisa, para nosso bem e bem dela, porque a gente já não precisa de empregadas como ela. O seu cinismo não passa, tesoura e simples maldade. Não precisa de quem faça assombrar o corpo de bondade. Sei que me vou embora, deixando mais emoções, mas eu levo a senhora só hoje por corações. Não quero para você ver, a minha falta sentir. As malas eu fazer e depois me mais tarde irá perceber o que foi que não se história. Começou a tomar o seu sorriso.
criar o meu filho, com muito amor e carinho. Mas com tudo isto existe em todo o meu caminhar, a falta de alegria. Eu vou viver sempre triste, para o meu filho não dar o pai que ele queria. Só mais tarde que eu digo, quem é que é seu pai se ele me perguntar? Eu levo aqui comigo o documento que vai um dia tudo acabar. É grande o desgosto meu, mas é justo que eu tenho. Deixar a casa em que eu 20 anos trabalhei. Marisa, tu tens que ver que eu fico sem a vida. Sabes que me vai fazer falta? A tua companhia. Eu peço-te. Fica cá. Tu não me podes deixar que o meu marido irá com o teu pai. Espero que digas que sim. Ficas aqui. Mas elas estão amigas. Eu sempre gostei de ti. Não vá mais, por favor. Eu tenho de ir embora. Isto tem de ser assim. Sinto-me um grande dor só por deixar a senhora que foi mamãe para mim. Obrigada pela atenção que eu sempre me desfile. Dentro do meu coração tem sempre um lugar para si. Rita, elas já se vão embora. Oh, tu ainda estás aqui? Não vou ter muita demora. Tu não me vou despedir, não a quero ver chorar. Um dia, não é que foi, terá semana a passar. Que Deus te ajude, Rita. Seja no coração. Tenha bom. Sempre precisa que Deus lhe deixe a mal. Eu sempre gostava de saber o que foi que ela fez. Foi. Estou a ver. Vítima de malvadez. Ela é tão boa empregada. Seja que não conhecesse que havia razão. Eu nela nunca vi nada que um dia merecesse chamar a atenção. Meu amor, assim não posso ficar. Os pais de esquecer dela. Eu prometo ter arranjado outra melhor do que ela. Eu não quero mais ninguém nesta casa a trabalhar. Não me vou sentir bem com outra no seu lugar. Mas eu não queria falar com ele para casa. Já ia descansar. Uma ideia inteligente.
tem havia de a ter. Ora, eu vou imediatamente tudo isso resolver. Quem vier, seja por bem, este fazia ocupar. Mas que não fosse ninguém para me vir desgostar. Eu insisto, seja agora. Eu tenho esta vontade. O que há para a senhora não dizer a verdade? Não quero mais um engano. Mas que mal terei feito a Deus ou a alguém mais? É que eu sou um ser humano. Acha ter o direito de saber quem são os seus pais? E o que eu te quis esconder, com pura realidade. Achei por bem de dizer, só quando tivesses idade. Queria ter segura, capaz de compreender. E esta é a melhor altura da verdade de dizer. Já estás preparada? Estou, senhora. Contai. Tua mãe foi empregada e nunca foi casada com o teu verdadeiro pai. Continua a mentir. Mas nada posso dizer. E tu estás muito bem? É, com certeza. Não devia causar tristeza. Eu, a que sou a tua mãe. Está brincando também. A que respeito isso agora? Vem dizer a senhora que é a minha mãe. É verdade, minha filha. Meu amor, és filha de um senhor que eu amei toda a vida. Para ele trabalhava e nunca chegou a saber a mulher que isto se deu. Só que a mãe não contava que viesse a acontecer aquilo. Por que é que estás a chorar? Estou feliz por saberes a história verdadeira. Foi por ele que de lá? Ou a vergonha de teres uma mãe desta maneira? Se é verdade, queres saber? Estou a sofrer e sinto raiva de mim. Para nada me ocultar, eu nunca vou acreditar que minha mãe seja assim. Essa verdade me espanca e refere o meu amor. Como é que eu sou branca? E a senhora tem essa cor? Eu posso explicar? Não preciso de explicação. Vai ter que se calar e eu nunca vou perdoar a sua grande traição. Eu nunca dei conheci, nem gostar de dizer. Eu vou sair já daqui, nunca mais a quero ver. Filha, para onde vais? Tu não conheces ninguém. Vou procurar os meus pais ou alguém que me queira bem. E agora, senhor? E agora? Já viram a sua filhinha? Minha filha foi-se embora e deixa-me aqui sozinha. Que nasceu para sofrer, sem ninguém para ajudar. É preferível morrer do que assim continuar. Vejam só como esta noite perdeu a filha querida. Coitado, ninguém não dá. Alguém com tal perfeição. Olha,
que ela tem que dar, acompanha-se de mim só. Oh, Rita, vem aqui, se faz favor. Que coincidência, Rita. A esposa do senhor também se chama Rita? Sim, o que aqui está? É o meu nome também. Estou impressionado. Cada vez mais encantado com o seu jeito de ser. Mireia, desculpa lá. Esta moça que aqui está, o que vem cá fazer? Não me achas muito bela. Hoje posso te informar que a partir de hoje é ela que te vai acompanhar. É mentira. Não me digas que ela queria ser de mim. Eu vi outras raparigas, menos uma moça assim, me agradava a companhia, tão bonita, com pouca idade. É isso que eu queria. Meu Deus, que felicidade. E olha, para melhor informação, se quiseres prometer, os teus pais onde estão? Como te deixaram vir? Esse assunto eu não quero abordar. Não conheço os meus pais, nem neles quero falar. Pronto, pronto. Vais desculpar. A casa vamos mostrar para ficares descontraído. Se uma ou outra deseja, eu espero que a gente seja amigas por toda a vida. Eu também estou ansioso.
para ver esta personota. Estou certo que vamos ser bons amigos da verdade. Já passa um quarto da hora do que estou prometido. Que aflição, Nossa Senhora, eu não se tenha esquecido. Com licença, posso entrar para mudar a profissão? Já me estava a demorar, desculpem, foi sem querer. Estes senhores é que são os pais que eu encontrei. Este é uma noite suave, de quem vos falei. O pronto contentamento foi o jeito que nos veio dar. E seu também, com certeza. Nós queremos que este casamento se possa realizar, como de uma princesa. Ora, tenho uma novidade que gostava de vos dar. A verdade seja dita. Era de nossa vontade. Queríamos adotar como filha a Maria Rita. Eu me sinto aflita. Com certeza que pareço corada de tanto surpreendida. Se acham que eu mereço, não podiam dar nada que eu mais gostasse na vida. Ter um pai e uma mãe foi o que eu sempre quis. Pois aquele que os tem nunca se sente infeliz. E eu agora tão bem posso sentir feliz. Eu também estou contente, pois foi o melhor presente que eles nos podiam dar. Com este apoio que tens, agora, então, já podemos resolver nos casar? Para ser do meu agrado, daqui não se vai embora. Sem deixarmos combinado o mês, o dia e a hora. E olha, também vos quero dizer, isto a ser citado. O que vos vou oferecer no dia que se casar. Conta apenas com o prémio. Um carro para passear, uma bonita vivenda para irem morar. E também vos dou dinheiro. Para vocês irem ao estrangeiro, a sua lua de mel usar. Devo estar a sonhar com o que estou a ouvir e que tanto valor tenho. Vamos te chamar, se me quisessem permitir, com o pai, com a mãe. Acredita que vou ser a partir de hoje mais feliz. Já chegamos.
E então, vocês gostaram? E ambos, acredito que adoramos, se mais depressa voltamos, as saudades obrigadas. Então vamos lá voltar. O que é que gostaram mais? Sem nada mais visitar, eu posso vos informar que ambos vamos ser pais. O quê? Manuel, estás a ver? Que novidade para nós! Tão depressa vamos ser os mais felizes a vós. Isto é muita alegria que eu julgo não ser. Se eu pensava que um dia uma boba ser. E ambos já confessamos que os felizes avózinhos, como os convidamos para serem os padrinhos. É verdade, é verdade. Estão contentes ou não? Com tanta felicidade, não podem. Não precisa perguntar. Se é contente ficar em sermos os padrinhos, nós tudo vamos fazer para o vosso filho nascer um dia de padrinhos. Imenso gosto de lidar com o teu pequeno portal. É o que a gente mais quer. Vamos começar já a comprar um escola do mais bonito que comprei. Não guardo o rancor, porque
deixou, como filho que nasceu, porque não acreditou que o seu. Venha, agradada a dizer, para tentar convencer o meu marido. Se eu for, meu amigo, eu tenho aqui comigo aquilo que vai levar. Também sempre viva o coração do mundo grande.
um terceiro enço de gema. Faz da vida um poema e canta no carnaval. Expressa a felicidade, recordando com saudade a sua terra natal. Thank you.
uma saudação de todos nós, do grupo vindo da Califórnia, da cidade do Chino, do sul da Califórnia, para todos vós, aqui nesta linda cidade de Toronto, e a continuação de uma feliz Páscoa. Gostávamos de apresentar o mestre da dança, Roberto Dutra. Papel de marido, Rui Pamplona. Papel de empregada e mãe, Mena Ávila. Papel de noivo e depois marido, Luís Silva. Uma pessoa que estava só de dizer que temos videotapes, portanto, com três danças dentro, são, portanto, esta dança e mais duas, que são também muito interessantes de ver e que algumas pessoas queiram comprar, temos à venda. E podem contar e as pessoas ali atrás que estão a tomar conta disso. Portanto, uma boa noite. E para a última pessoa que eu vou apresentar é a filha, papel de filha, é a Lazarete Simões. Thank you.
Muito obrigado.